Então fala aí galera do canal, estamos iniciando mais um vídeo, seja bem-vindo à nossa playlist de aquarismo. Vocês devem estar notando algo diferente aí. Na real mesmo, eu tirei o esterilizador ultravioleta, né, desse aquário aí, justamente para ele me ajudar aqui nesse aquário de King. Por quê? Eu precisei fazer a limpeza, né? Então eu passei a buchinha nos vidros, tirei todo o lodo que estava aí no vidro. Eu tirei todo o lodo, só que a água ficou verde, né, galera? Então eu resolvi colocar o esterilizador UV para estar matando essas algas aí, né, galera? É um Mijiang, 1.200 litros horas UV. Eu vou acompanhar esse aquário daqui para frente e vamos ver o resultado. E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar o vídeo. Quando for amanhã, provavelmente a água vai estar cristalina e eu vou continuar gravando para vocês. Lembrando que é um aquário de 70 litros, o aquário tá cheio de água, tá lotado. Então segue o vídeo, vou cortar agora. Quando for amanhã ou depois eu começo a regravar de novo. E o aquário tá ali, eu não vou filmar agora porque essa claridade que bate aqui, ó, vai tudo na lente da câmera e fica uma porcaria. Então o que que eu vou fazer? Eu vou enrolar um pouco até de noite. Depois. Galera, conforme combinado aí, já anoiteceu o dia. Brincadeiras à parte. E olha aí, galera, olha como que ficou esse aquário. Galera, eu tô muito feliz. Olha essa água. Meu Deus do céu, olha a diferença. Nossa Senhora. De um dia pro outro, galera, olha a diferença no aquário. Eu juro pra vocês que eu não troquei água, galera. Essa água é a mesma. Já faz muito tempo que essa água tá aí. E é a mesma água que tava ontem, antes de eu colocar o filtro UV. Olha a diferença, galera. Olha aí, a lateral dele, você consegue ver do outro lado. E é isso aí, galera. Tudo de bom. Até o próximo vídeo. Agora eu vou colocar o meu esterilizador UV de novo aqui, junto com o meu Oscar. E é isso aí, galera. Valeu. Fui.